Thank you.
Pressão muito grande, né? Achei que eu não podia vir pra cá, não. Né? Eu acho que aqui ainda seria mais interessante mesmo. Talvez vim pra cá, sabe? Talvez fosse mais interessante mesmo. Né? Mas esse aqui não foi bom. Mas aí eu ganho. Aqui ainda dá, mas aqui não dá, não. Porque eu tô aqui. E tô ruim. Aqui eu não posso fazer isso que você toma de cavalo. Eu vi na hora isso. Eu ia ser cristão, não, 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 não dá não. E vai tomar de cá. Agora pra cá eu posso, que é uma beleza, ó. Levou dois bispos pela torre e a vantagem.
Eu vi logo que não daria para ganhar pelo ataque, então eu tenho que levar a qualidade e tentar ganhar outra peça aqui, né? Tentar lutar. É, parece mais tranquilo, né? Aí, como eu estou cravando ali, eu estava pensando em tentar ganhar um tempinho. Não, que eu cravei lá. É. Justamente para fazer isso. Vamos dar para aí eu tava pensando aqui, ó. Se tirar o cavalo. Ah, que desce. Começa a chatear aí, não. Graça de leve, né? Aí depois eu travo, ó. De qualquer forma, está descoordenado aí. Parece. Agora, eu não esperei esse momento. Mas simples lance. Desarticula tudo.